I am also the executive director of the Hispanic American Chamber of Commerce for Massachusetts, and I am so delighted and very grateful to be here tonight. Thank you, everybody, for having me here. And without further ado, I am here on behalf of the governor of the state of Massachusetts. I am here to celebrate this wonderful, wonderful woman who has been sending a message throughout the world to over 38 million followers, a message of love, a message of hope, a message of inclusion, a message of equality. And without further ado, I would like to present this award. I'd like to read it, if that's okay. So on behalf of the citizens of the Commonwealth of Massachusetts, I am pleased to confer upon you this governor's citation in recognition of your outstanding career as a singer, your love for the people, and your many contributions to the Brazilian community and every community in the world, not just Massachusetts. Roberta Ramanda, the Queen of Certain Asia. Bom, gente, eu sou muito simples para tudo isso. Para vocês terem uma ideia, eu tô aqui com um pedacinho de Lexotan e três gotinhas de Ribotril. Não é? Eu tô há uma semana sem dormir. É? Pois é. E aí no meu quarto, eu falei, Celinha, cadê o Lexotan? Celinha disse pra mim, pelo amor de Deus, Roberto, você não vai parar em pé. Eu disse, não dá, eu tô muito excitada, muito feliz. Eu quero agradecer ao excelentíssimo governador Charles Baker e o seu vice, Karen Polito, e a sua representante, Tracy Runke. Eu quero agradecer também aos alunos de Harvard. Muito obrigada pelo convite. Eu fico muito feliz e me senti muito honrada por vocês terem escolhido Roberta Miranda para estar aqui. Parabéns aos alunos de Harvard, parabéns a todos. Quero agradecer meu país, meu Brasil, que me impulsionou, aos meus fãs. Quero agradecer a Deus, a minha família, aos meus amigos. Quero agradecer a música. Foi a música que me trouxe aqui. Foi Majestade do Sabiá que me colocou aqui. Eu quero agradecer todos vocês. Todos vocês fazem parte desse prêmio que me honra muito, que me deixa muito, extremamente honrada. Muito obrigada. Se eu esqueci de alguém, me perdoe, porque a emoção é tanta que só Deus e eu sabemos como eu estou aqui me segurando. Mas muito obrigada. Obrigada aos meus colegas. Eu divido esse prêmio com todos. Essa homenagem. A você.
Obrigada, pessoinha que está comigo 32 anos ali. Célia Moratória, aguentando tudo. Os meus TikTok na madrugada. Olha, o meu gênio, que não é fácil, mas com lealdade, com dignidade, uma mulher maravilhosa, está comigo 32 anos. Obrigada, Celinha. Deus proteja você. Bel, muito obrigada. Obrigada a todos, a minha família toda. Eu não quero me estender porque a Roberta agora vai desabar. Muito obrigada, Vinícius. Obrigada mais uma vez aos alunos de Harvard. Doutora Mara, um beijo para a senhora. Obrigada. Mainá, um beijão. E, em especial, eu gostaria desse aplauso para o Pedro Chantre. Por favor, Pedro, aqui. Vem cá, Pedro. Pedro. A comunidade portuguesa, a cabo-verdiana, aos brasileiros, angolanos, e parece para o meu coração, eu tenho que aguentar, porque você disse que tem o quê, domingo? Amanhã, Roberto irá receber a chave da cidade de East Providence, no estado de Rhode Island. Ela também irá receber mais uma citação do governador do estado de Rhode Island. Ela irá receber citações de três prefeitos, portanto, os mayors, das cidades de Brockton, de East Providence e também de Pawtucket. Isso em nome das comunidades e dos países de expressão portuguesa. Portanto, ela está de parabéns. Obrigada. Coração americano, coração brasileiro, meu Deus. Então, quando a gente entra na casa de alguém, quando alguém nos convida, o mínimo que eu tive a forma de agradecer é dizer muito obrigada aqui. Estados Unidos da América, Brasil. Obrigada.